Olá, tudo bem? Bom dia, um bom domingão aí pra vocês também, né? Hoje aqui eu quero fazer um vídeo de melhoria no teclado Apple Maker SK64. É um teclado aí de R$ 220, né, que você encontra lá no Ali. Para mim, um dos melhores custo-benefício que você encontra lá. Eu acho que ele entrega muitas coisas positivas por esse valor, né? Bom, hoje eu vou tentar aqui, né, mudar completamente o feeling, a experiência de digitar nele, deixar o seu som infinitamente melhor, principalmente que dos estabilizadores e também que das teclas normais, e vou tentar deixar ele o mais irreconhecível possível em relação a ele de fábrica, né? E o que eu vou precisar para poder fazer isso? Vamos aqui aos meus acessórios e, bem, começando por uma tesoura simples, pode ser, sei lá, da sua mãe mesmo aí, né? Removedor aqui de teclas e switches. Isso aqui vem com teclado já, então, enfim, né? Uma fita crepe para fazer o tape mod, papel toalha. Nossa, nem abri esse papel toalha, vamos abrir. Papel toalha ele custa, sei lá, R$ 4. Que vai ser para o Foam Mode. Serve muito bem. Uma fitinha microporosa de R$ 5, você encontra em farmácia. Isso daqui eu vou fazer. Isso daqui vai ser usado para eu fazer o Holy Mod nos estabilizadores, e também vou tentar usar um pedacinho aqui para conseguir deixar os estabilizadores mais fixos, sabe? Eu acho que vai ajudar bastante. O mais importante, o Crytox aqui, G202. O G202, ele é o mais baratinho, né, dos Crytox. Tem o G200 aqui, só que o G200 ele custa um pouquinho mais caro e o meu aqui já acabou, não tem mais nada. Qual que é a diferença do G200 aqui para o G202? A principal diferença é que o G202, a composição dele vai ser algo mais densa. Já do G200 que não tem mais nada aqui, né, para ver, mas é uma composição menos densa, um pouco mais puxado pro líquido. Na prática, os dois servem muito bem. Só que aqui no G200 ele acaba sendo um pouquinho mais fácil de passar nos switches por ser algo menos denso. Só que, cara, esse daqui também vai por mim. Já funciona muito bem. E o pincelzinho para passar, o pincelzinho ele já vem com o lube aqui quando você compra. E teria também a Permatex para usar nos estabilizadores. Se você não tiver Permatex, você pode simplesmente usar o G202 aqui mesmo, tá? Então fica a seu critério. Muito bem, vou começar daqui então o procedimento de mudança aqui no SK64 e veremos o quão diferente ele vai ficar. Bem, eu acho que, cara, vai ficar bem melhor, tá?
Agora vem aqui o Holy Mod. Esse mod você tem que ter uma certa habilidade na tesoura, ou na verdade até uma tesoura que corta bem, uma tesoura bem afiada, porque vai ter que cortar aqui uns pedacinhos bem fininhos dessa fita. Demanda também uma certa paciência. Eu vou ver se eu consigo cortar aqui, né? Cara, tem que ser uns pedacinhos bem, mas bem finos. Bom, cortei aqui. Tem que ser um pedacinho pequeno e fino, como mais ou menos esse daqui. Na verdade, vou até tirar um pouquinho mais. Vou diminuir aqui o comprimento dele. Tem que ser mais ou menos desse tamanhozinho aqui, bem pequenininho mesmo. Eu vou usar aqui uma agulha para me auxiliar, né? Você pega essa pecinha do estabilizador, né? E aí vai ser só encaixar aqui, cara. Aí essa pontinha que sobrou, é só pegar ela e colocar aqui pra dentro, assim, ó. E o Holy Mod ficou assim. Só fazer a mesma coisa no restante. Aqui na plate, eu vou colocar 2 pedacinhos dessa fita novamente, só que 2 pedacinhos desse tamanho dessa vez, para poder deixar aqui os estabilizadores encaixados, não ficar muito solto, porque assim, olha só como é que ele fica balançando, não fica algo muito fixo. E essas fitinhas aqui, elas vão ajudar a deixar mais firme, sem ficar balançando tanto assim. Para poder colocar é bem fácil, é só literalmente encaixar aqui assim, né? E tá aí. Agora o estabilizador ele fica mais firme aqui, não fica balançando tanto. Hora de lubar os estabilizadores. Vou usar o Krytox G202, como eu falei, que tem a consistência mais densa. Vou usar aqui o pincelzinho para pegar um pouquinho. Na própria tampinha, eu vou passar aqui para tirar o excesso. Aí só pegar essa parte aqui do estabilizador, que tem o Holy Mod e tal. Aí eu passo aqui do lado. Viro do outro lado, também passo aqui. Essa parte já passei. E por último, essa parte onde fica encaixado, é só passar ali dentro. Vou pegar mais um pouquinho aqui. Passo de um lado, viro e passo do outro lado. E prontinho. Aí, só pegar aqui e encaixar de novo, né? E por último, né, no ferrinho do estabilizador, eu vou usar Permatex, né? Mas como eu falei, se você não tiver Permatex, você usa o próprio lube aqui e você passa com pincel, né? Passando aqui. Mas, como eu tenho Permatex, eu vou usar ela. A mão fica toda lambuzenta, não tem jeito, né? Aí aqui, na Permatex, eu gosto só de mergulhar mesmo assim, né? Cada ponta, viro do outro lado, mergulho também ali assim. Aqui eu passo bastante. Tem um cuidado para não exagerar tanto também, né? Mas tudo bem. Por fim, só encaixar aqui novamente. Pronto, tá aí. Aí é só, como de costume, repetir o processo em tudo. E tá aqui, já terminei de fazer tudo, agora é só encaixar aqui novamente. E por último, a parte mais demorada, que vai ser lubrificar todos esses switches, que são os Gateron Black ópticos. Quanto tempo demora para lubrificar todos eles? Poxa, umas 2 horas. Ou mais, se você não tiver muita experiência. Uma coisa muito necessária vai ser que o abridor de switches, porque isso daqui vai simplesmente te poupar de uma tortura, porque abrir cada switch desse daqui sem isso nossa, é muito complicado. Aí com isso daqui você só coloca aqui, aperta, vai abrir aqui as 2 garrinhas, aí você puxa para cima e tá aí. Os switches desse teclado são switches ópticos, é a primeira vez que eu vou fazer um lube em switches ópticos, só que a ideia é a mesma de um switch mecânico, então eu vou fazer a mesma coisa que eu faço em um switch mecânico linear. Novamente vim aqui, pegar um pouquinho, dar o excesso. O segredo é procurar não exagerar muito, né? Já peguei um pouquinho aqui, vou começar pela base, aqui na base é muito simples, só passar primeiramente desse lado aqui, virar e passar do outro lado. E por fim, rodar aqui em volta desse cilindro. Pegar mais um pouquinho, vim aqui na molinha também, passar nela. E por último, aqui na cabecinha do switch. Aqui nessa parte eu passo em todos os lados.